Fala galera dos graves, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer um vídeo um pouco diferente do que é habitual. Hoje eu não vou tocar. Hoje eu vou falar sobre os equipamentos que eu utilizo para as minhas gravações. Estou atendendo alguns pedidos nas redes sociais de uma galera que quer começar a gravar seus vídeos, quer começar a fazer seus covers. Eu acredito que esse vídeo vai ser de suma importância para você. Então fica ligado, tá? Desde já eu peço que você deixe o seu gostei aqui embaixo. Se possível, compartilhe esse vídeo nas redes sociais para ajudar na divulgação. E também inscreva-se no meu canal para ficar ligado nas novidades, ok? Então, para começo de conversa, você tem que ter dois equipamentos básicos para começar a gravar: um computador e uma placa de áudio. O computador vai processar o seu som, a placa de áudio vai captar o seu som, certo? Eu particularmente utilizo notebook, certo? Mas você pode utilizar um PC também, enfim, depende das configurações, depende do que você quer. Eu utilizo um notebook de 2 GHz de processamento de memória, né? 500 GB de HD e Core i3. Processador Core i3. Não é um notebook dos melhores, mas atende às minhas necessidades. Como eu trabalho apenas com gravações de contrabaixo, então não preciso de muita coisa. Eu indicaria para você que você tivesse uma máquina com pelo menos 4 GHz de memória para processar melhor os vídeos, enfim. A minha interface de áudio é essa belezinha aqui, M-Audio Fast Track C400. Maravilha essa placa, tá? Inclusive ela até saiu de linha. Ela foi substituída por um modelo mais recente da M-Audio. Mas eu indico demais essa placa, ela tem duas entradas. Você pode gravar um instrumento e pode gravar um microfone simultaneamente. Então, para mim, é excelente. Eu trabalho só com gravação de contrabaixo, então tá excelente para mim. Para você que deseja gravar dessa forma, que não vai gravar em multipista, eu indico uma placa com pelo menos dois canais de áudio, de entrada de áudio, tá ok? Além dos equipamentos externos que a gente deve ter, a gente deve ter softwares no nosso computador para poder processar e trabalhar os áudios, né? Eu utilizo o software Cubase SX3. Caraca, Caio, Cubase SX3, mas já tem o 8, já tem o 10, já tem o 20, o 30. Por que tu não usa o Pro Tools? Por que tu não usa o Logic? Por que tu não usa o Duendo? Galera, o mais importante é isso aqui, tá? Eu conheço várias pessoas que fazem trabalhos maravilhosos utilizando o Cubase, utilizando o Sony Vegas, por exemplo, né? E também conheço gente que utiliza Logic, Pro Tools, MacBook e não consegue tirar um som legal. O mais importante é o seu ouvido e o que você vai conseguir extrair do seu programa. Se você não tem uma máquina muito boa, o Cubase se encaixa bem porque ele é um programa leve, tá? E que roda legal, é fácil de você usar. Outra dica importante que eu dou para vocês é que vocês tenham sempre um HD externo para backup, tá? Caso o seu computador dê pau, dê algum problema, você vai ter seus arquivos salvos, né? Eu tenho um HD externo de 500 GB que eu uso para backup, certo? Também utilizo o HD virtual. Eu utilizo o Dropbox e o OneDrive, além do ForShared, onde eu salvo todos os meus projetos, todos os meus vídeos, todos os meus arquivos, ok? Agora, fica ligado porque você vai assistir a um vídeo que eu gravei explicando sobre os comandos básicos do Cubase. Tá, você quer começar a gravar, você quer começar a fazer seu cover de baixo, fica ligado agora porque vai ser extremamente importante para você. Eu vou te ensinar a configurar a sua placa, a direcionar os seus sinais, os seus canais, né, e a fazer a gravação de fato, ok? Então espero que ajude vocês e é isso aí, até a próxima. Paz e groove. Então, galera, depois que você adquiriu o seu material, né, sua placa de áudio, sua interface, né, a gente tem que aprender a utilizar o nosso software, certo? Eu recomendei para vocês o nosso Cubase SX3, tá? Que é o que eu utilizo. O 3 está um pouco atrasado, mas o mais importante é o que você consegue fazer com ele, entendeu? Como eu não faço gravações multipistas, né, eu gravo apenas o meu contrabaixo, então fica tudo bem muito mais fácil. A gente tem que aprender a endereçar a nossa placa para o nosso software, né? A configurar a nossa placa de acordo com o nosso software, tá? No Cubase é muito simples essa configuração, tá ok? Então, depois que você abre o Cubase SX3, você tem essa tela inicial. Nós temos alguns comandos aqui em cima, né? O meu está em inglês ainda não fiz a tradução. Então você vem aqui primeiramente, né? Depois de você
e você plugar a sua interface de áudio USB no seu computador, no seu notebook, depois de instalar os drives dela, caso seja necessário, você abre o programa, né, e vem aqui em Devices, tá? E aqui em Device Setup, que é justamente as configurações do software de acordo com as interfaces de áudio, de acordo com as entradas MIDI que de repente você deva ter, um controlador ou um teclado. Então aqui nessa aba, ele já abre direto nessa aba aqui, né, VST Audio Bay, que é a aba que mostra qual será a sua entrada de áudio, né, por onde o seu som vai entrar no software, tá? Nós temos algumas opções aqui, essa ASIO aqui que tem, é um driverzinho que eu instalei para minimizar a latência, mas eu uso a Fastrack C400, que é a minha placa, né, como eu havia dito, e eu venho aqui e seleciono ela. Essa opção deve estar selecionada. Quando você vai abrir pela primeira vez, pode ser que ela não esteja selecionada automaticamente, então você tem que fazer isso manual. Então você vem em VST Audio Bay, como eu já uso já há muito tempo, então já está automaticamente aqui selecionada. Você vem aqui e seleciona a interface. Ele vai pedir para fazer a mudança, né, do driver para o driver selecionado. Você clica em Switch. E pronto, a sua placa está endereçada. Depois disso, nós iremos começar o nosso projeto, tá? Você vem em File e New Project. Aqui tem várias opções pré-definidas de projetos que o Cubase traz, né? Eu costumo utilizar essa primeira opção, que vem em branco, eu posso fazer o que eu quiser. Aqui é para, se eu quiser usar MIDI, né? Enfim, tipo, ó, música para filmes, né? Estéreo, masterização para CD, enfim. Eu gosto de usar aqui na Empty, que vem tudo limpo e eu vou adicionando de acordo com o que eu quero. Aqui é só para direcionar para onde você quer que direcione as imagens, né, os seus arquivos, seus projetos aqui, os seus tracks. Ele é o Cubase, e na hora que você instala ele já abre uma pasta, né, no seu computador própria para o Cubase, então eu já deixo já aqui pré-definido. Tudo ok. Essa é a tela inicial do Cubase, tá? Então a primeira coisa que eu faço é direcionar, endereçar as minhas entradas de linha. Se eu estou utilizando microfone, eu só estou utilizando um instrumento, né, de acordo com sua placa. Se sua placa tem um canal, só vai ser possível de endereçar um canal. Se ela tem dois canais, só dois canais, assim sucessivamente, tá? O programa ele reconhece automaticamente o número de canais da placa. Então clico com o botão direito aqui, tá? Clico em Audio Track, Add Audio Track, adicionar a faixa de áudio, tá? Eu escolho a configuração de acordo com a entrada da placa de áudio, tá? Como eu utilizo para contrabaixo, então eu uso mono, tá bom? Mas tem aqui estéreo e tem outras opções. Eu sempre uso mono, tá? Porque como eu uso mais o contrabaixo, então não tem necessidade de ser estéreo. Ok? Ok? Certo. Abri uma aba, eu posso abrir um pouquinho. Se sua placa, por exemplo, tiver dois canais, por exemplo, pode ser que o endereçamento esteja... Você liga em um canal, no canal 1, e o programa esteja endereçado no canal 2. Para você fazer essa mudança, para você endereçar corretamente, aqui, do lado dessa aba esquerda, tem aqui essa parte de IN, que é justamente a entrada da placa, dizendo em qual entrada da placa essa track que você adicionou está endereçada, entendeu? Então aqui ela está dizendo que ela foi endereçada no left da minha placa. Como a minha placa mãe é minha Audio C400, ela tem duas entradas frontais, uma esquerda e uma direita, né? Uma left e uma right. E automaticamente ela já abre a esquerda, mas eu posso mudar. Eu posso colocar na direita, caso o meu instrumento esteja ligado na parte direita. Tá ok? Então aqui eu endereço certinho para ficar igual, para poder o software captar o sinal corretamente. A saída é uma só, tá? Fastrack C400, né? Se você usa outra placa, ela vai aparecer aqui, tá? Certo. Eu ativo essa opção aqui, que é de monitoração,
para eu me ouvir, né? Para eu é o meu retorno, digamos assim, certo? Então eu abro e a partir desse momento eu estou ouvindo o que eu estou tocando, o que eu estou falando, tá? Certo? Como eu trabalho com geralmente com covers, por exemplo, quando eu vou fazer, eu vou tocar por cima de alguma música, eu preciso adicionar uma track aqui embaixo, tá? Com a música, com a faixa que eu quero tocar por cima dela, tá? Para poder acompanhar aqui. O procedimento que eu faço é o seguinte: eu pego, deixa eu abrir aqui uma música, tá aqui do Djavan, né? Nem o dia do Djavan. Então eu pego, eu clico com o botão esquerdo e arrasto essa faixa para o Cubase e adiciono ela aqui embaixo, certo? O Cubase vai carregar ela, tá? E a partir desse momento, depois de carregada, nós vamos verificar aqui a faixa, né? Imagem construção, pronto, abriu. Aqui são as ferramentas de zoom que eu tenho no software. Posso dar um zoom maior aqui para me observar melhor a minha faixa. E a partir desse momento eu tenho uma faixa que eu vou tocar por cima, tá, ok? É importante eu selecionar sempre antes de gravar a faixa em que está endereçado o meu instrumento. No caso aqui é o áudio 1. Eu gosto até de digitar aqui, eu coloco logo bass, né? Para não confundir, né? Então eu endereço logo aqui e deixo o recorde marcado nessa faixa, tá? Porque se eu deixar aqui, quando eu for gravar, ele vai gravar por cima da faixa do áudio aqui, tá bom? Então deixa aqui. E aí é só gravar, né? O atalho que eu uso para gravações é o asterisco no seu teclado numérico, né? O zero ele dá pause, dá o stop, e a vírgula ele começa do início, né? Ele recomeça a faixa. Então eu dou o rec, eu gravo meu contrabaixo, certo? Depois que eu gravar, que eu encerrei a minha faixa, que eu fiz a minha gravação, tá? Eu venho, eu faço um pequeno processo de mixagem, né? Eu posso usar o atalho no meu teclado, que é o F3. Ele vai abrir esses canais aqui. É como se fosse uma mesa de som, né? Analógico, né? Que a gente já conhece. E tem aqui a possibilidade de a gente fazer a mix, né? Então aqui eu mexo nos volumes, eu balanceio os volumes, né? Eu vou mexendo um em outro até eu achar que seja o volume certo, correto. Tá? Geralmente eu deixo o Auditium padrão, tá? Já está aqui, e a Fast Track zerada. A saída de fone da minha placa de áudio, eu geralmente deixo flat, tá, ok? E aqui no PC, a saída de fone eu deixo 100%, tá? Então depois que eu fizer a mix, depois que eu finalizar a minha mix, eu posso também equalizar a minha track de baixo, utilizando esse comando equalizers aqui. Tem o agudo, médio grave e o grave, tá? E também tem a curva de equalização, eu posso usar ela também. Mas geralmente eu dou algum up ou alguns cortes, né, de frequências através desse equalizer aqui, ok? Também posso utilizar alguns inserts que já vem pré-definidos no Cubase, né? Inserts são ferramentas que eu utilizo para modificar o meu som, tá? Que tem várias opções, delay, DirectX, distortion, dynamics. Eu geralmente uso esse VST Dynamics aqui, que para mim dá uma pequena compressão, para eu dar um alto gate, caso seja necessário, né? Um alto level, enfim. É questão de você ir mexendo, né, e pegando prática com isso. Então é isso, pessoal. Depois que eu finalizar as minhas edições, né, as minhas equalizações na minha faixa, aqui do meu contrabaixo, eu venho em File. Como é que eu faço para me finalizar a gravação? Transformar tudo isso em uma faixa só. Então eu venho aqui em File. Eu venho em Export e Audio Mix Down. Só que antes de eu fazer isso, é importante o seguinte. Eu vou dar uma minimizada aqui. O Cubase, ele tem essa ferramentazinha bem aqui em cima, né, de seleção. Então eu vou abrir ela e selecionar todas as duas faixas, tá, ok?
É importante fazer isso porque só vai haver. O Cubase só vai exportar depois que eu selecionar as duas faixas. Se eu selecionar somente uma faixa, ele vai exportar só uma faixa. Então eu abro tudo isso, seleciono as duas, né? Seleciono todas as faixas que estão gravadas. Venho em File, Export e Audio Mix DAW. Ele vai abrir essa partezinha. Eu geralmente coloco o New Wave porque o som vem real, né? Ele vem sem nenhum tipo de alteração. E aqui já está o nome pré-definido, que foi o último áudio que eu gravei, o último vídeo que eu gravei. Então eu vou colocar aqui como teste, ou geralmente salvo na área de trabalho. Configurações padrões também, né? Wave, channels estéreo, resolução de 16 bits, 44.100 kHz, fast track, essas configurações padrões aqui, tá, galera? Então eu salvo, né? Ele vai fazer a mix down, quer dizer, vai fazer a mixagem das duas faixas em uma só, tá? E vai vir sempre, por favor, sempre em qualidade wave, tá, pessoal? Quando você salva em MP3, ela perde muito de qualidade, tá bom? Então depois que eu fiz a minha mix down, eu posso minimizar aqui e posso ver que a minha faixa já está aqui, pronta para ser mixada com o meu vídeo. Tá ok, galera? Então é isso. Espero que eu tenha ajudado vocês. E fiquem ligados que sempre que possível estarei postando algumas dicas, né? E alguns reviews, enfim. Fica ligado no nosso canal aí, tá beleza? Um abraço, paz e groove.